Hello, people! Tudo bom com vocês? Hoje eu estou aqui para gravar mais um vlog para vocês. E eu vou pra casa de praia, porque já passou o dia dos pais lá. E vou filmar tudo pra vocês. Inclusive, minha bolsa já tá ali arrumada. Ó, aqui. Arrumei ontem, porque eu sou exemplar. E eu já estou pronta também. Meu lookinho é esse. Que eu gravei um vídeo arrumando minha mala. Tá lá no meu Instagram, vão lá, no meu TikTok. E é isso, né, gente? Acompanhe essa tour comigo. E eu vou sair agora de casa. Agora não, né? Daqui a pouco, mas quando eu estiver saindo, eu aviso a vocês. Já estamos indo e só tem colchão, lençol aqui em cima da gente. Hashtag excluída. Mas enfim, é isso. Cheguei aqui já e vou mostrar a parte da piscina pra vocês. Meus filhos já tá ali, já. Tudo afobado. Vou virar a câmera. Boa, gravei. Apaga. Aqui é a piscina. Eita, eita. Era bom que tu caísse, Alice. Olha essa estatueta. Tem essa parte aqui. Vampirinho. Tem isso aqui. A melhor vista possível, ela sabe. Agora que eu tô vendo isso. Tem regra no banheiro. Tem um banheiro aqui. Gente, o banheiro é até bom. Eu não tinha visto ainda. Mas enfim, né, gente? Olha esse céu. Tá maravilhoso. Gente, tem essa parte aqui na frente. Meu avô já botou uma rede aqui. Tem essa parte toda aqui na frente. E é isso, né, gente? Muito boa essa casa. Muito boa, muito boa. Tem esse balancinho aqui, ó. Tem um sapo. Do nada aqui, aleatório. E a gente tá indo na praia agora, todo mundo. Ver como é, né? Agora é tudo pra temporada. O poço me tombando. Olha, aqui também, ainda tem dois galos fretando uma galinha ali dentro. Olha ali, dois galos fretando uma galinha. Da foto. Tá vendo? Nem sei se mostrou, mas... Aí depois tem gente, a gente tá passando essa vergonha. Sai daí, você. Não. E você sabe? Você bateu pra ver? Aí, tá com cara de ninguém. Mas eu tô subindo na árvore. Tô assim de saúde. Ai, tô querendo dormir. Eu tô até o dente. Oi. Às vezes o cara.
agora vai acordar. Meu tio. Minha mãe tá aqui. Ela tá indo com uma xícara de café pra acordar ele. Gente, eu tô horrível, meu Deus. Alvorada! Alvorada! Meio dia! Hora! Aí, olha, olha! Cheira, sinto o cheiro! Gente, botei o lookinho piscina. O primeiro look do dia. Ai, blogueira assim, tá? Muito bonita, café. A outra vai se maquiar pra piscina. Maquiar não, tá protetor. A gente, minha sobrancelha agora. Que quase que eu não saio dessa cama fazendo a sobrancelha. A menina achava defeito na sobrancelha. Quem manda? Mais de um mês sem fazer a sobrancelha. Culpa sua. Culpa sua. E na sua. Não. Consegui gravar, né? Parou de chover, fez sol. Só que tá querendo chover de novo. Só porque tu começou a gravar? Começou a chover? Mas eu consegui fazer 3 bons. O que tu vai postar? Vou. Gravando? Nem tinha gravado ela hoje, gente. Tô linda. Só não mostra a parte de baixo, que eu tô me sentindo meio... Oi, tudo bom? Não. Mas enfim, né? Parei de gravar já. Não consegui tirar foto só se eu for na praia. Na chuva? Eu não sou de açúcar, não. Sim, mas vai ficar um tempo feio, né? Deixa ela chegar aqui. Afrontosa. Afrontosa. Aí, bicho imitona, meu velho. Vai, tia. Puxa pelo cabelo, tia. Joga ela no chão, tia. Dá um chute nela. Vai, tia. Vai, tia. Frita. Corta ela, tia. Faz purê. O ratinho da... Uma família de mais um dia normal. Da Rapunzel. Mais um dia normal. Eita, pai, ainda bem que você pegou meu cafezinho. Não, eu quero café. Banho. Biquíni ainda, 11 horas da noite. Eu já peguei minha toalha, vou tomar banho. Meu pai trouxe meu café, por isso que eu tô demorando pra tomar banho. Tá esperando meu café. Sei. Cada hora ela diz que é um negócio diferente. Tu vende o banho todo dia. Mentira, você já tem prova? Eu tô tendo prova agora. Eu durmo contigo. 4 horas sem tomar banho. Toma banho não. Toma banho não, não escova o dente, não realmente, toma banho. A minha filha não vem do banho, ela não quer tomar hoje porque tá com frio. Eu vou tomar sim. Ele defende, mas foi alano. Ah. Ele já gosta de botar as coisas na cabeça. Tá filmando, Alano? Hein? Tu tá filmando? E ainda mais é Zaru e a mãe só, tapa olho. Gente, a gente vai acordar de novo o povo com música. Só que agora é música, não é almorada, só é música. Minha esperando ela. Gente, essa menina é muito lerda pra se arrumar.
Eu já tô pronta já. E ela ainda tá ali de roupa. E atualização. Eu não sei se eu falei no vlog que tu não tomou banho. Não tomou banho, não. Ah, não. Eu tomei banho. Ontem eu falei que tu. Falou não. Falei sim. Tem que me retratar, falou não. Enfim, eu falei que ela tava, que ela ia vender o banho, só que ela não vendeu, gente. Claro. Depois de todo mundo falar pra ela tomar banho, ela tomou banho. Mentira. Só por causa disso, foi sim. Mentira. Ninguém tem nesse menino. Ei, calma. Bicho, é dodói, velho. No meu pai eu confio. Cegamente. Ai! Ai, vai ver, mas minha cara pra essa mensagem agora. Ai, ai. Você é um ciúme, né? Eu não. Vou chamar a Ítalo. Ítalo, vem cá. Obrigada, velho. Só que não é Maria. Vem de cidade. Olha, gente. Claro, eu tenho que ficar. Daí que eu... praia. Vamos, minha gente, vai, já tá coisando o céu, ó. Como já tá o céu lá na praia. Ai, gente, eu quero tirar foto. Oi, Luan. Ai, guys, eu tô bonita, pode me filmar. Costa doido, costa sofrer. Vamos passear na floresta, enquanto você lava no meio. Duas crianças. Uma 18 e outra 16. Olha, gente, como o céu tá lindo. Olha como eu tô linda. Na moral, não. Olha minha beleza. Eu só foquei na minha beleza, só foquei no sol. Autoestima em dia, hein? Autoestima em dia. Eu tô linda, maravilhosa hoje. Espero que vocês tenham gostado do vlog. Tentei gravar bastante pra vocês. E atualizando vocês, porque de nada eu apareci em casa. Nem falei que tava indo pra casa. Ficou na maior agonia lá, vendo se vinha ontem, no caso domingo, ou hoje, segunda, de manhã. Só que aí resolveu que viu todo mundo ontem. Quer dizer, todo mundo, nem uma parte. E eu vim ontem. E é isso, né, gente? Não falei com vocês ontem quando cheguei em casa, porque eu tava morta de cansada. Só fiz deitar e dormir. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like. Compartilhe esse vídeo para todo mundo ver e se inscreva. Falei, se inscreva já. A gente tanto tempo sem fazer vlog que eu já esqueci já. Mas se inscreva, ative o sininho da notificação para receber meus vídeos. Que não tá tendo muitos, mas enfim, né? É isso. Beijo.